Peugeot 207, é aquele cliente que gosta de adrenalina, porque é um carro potente, gosta de design arrojado e, claro, gosta de conforto. É, tô falando com você, cliente Shop Tour que tá entrando na faculdade agora e quer investir num zero quilômetro. Você fala, Bruno, não tenho dinheiro. Não tem problema. A equipe do Costa garante que financia 100% sem entrada e o preço, ó, lá embaixo, né? Melhor negócio, está aqui na Prestige. Venha conferir, vale a pena. Vou dar um exemplo pra você. É. 207. Esse é o carro hatch mais compacto do Brasil, o carro mais confortável, motorização 1.4. O carro já vem completo com ar, direção, vidro elétrico e trava, tudo show que você bola. Precisa do seu dia a dia. Show de bola. Venha conferir, vale a pena, viu, Bruno? Com aquela expressão, carro mais sonado do Brasil? Esse é o carro mais sonado do Brasil, isso mesmo. Vai arranjar namorada à toa aí pelas ruas de Curitiba, enfim, e região metropolitana. Peugeot 207, essas e outras ofertas, anota o site. prestigepeugeot.com.br. Fica aqui em São José dos Pinhais, qual é o número? São José dos Pinhais. Avenida das Torres, 1719. Você está a apenas 5 minutos do centro de Curitiba. Venha conferir. Show de bola. E o telefone para contato? 3523-7800. A melhor equipe, melhor e qualificada para melhor atender. Peugeot Prestige.